acaba. Sim, ó. Eu tô andando mancando. Uma dor surreal. Aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Demais. Demais. Cara, sei lá, velho. Contei pra vocês. Vocês lembram que eu tava fazendo esteira? Eu tava fazendo esteira. Só que chegava à noite, a minha lombar travava. E no último dia que eu fiz esteira, eu fui fazer xixi, gente. Eu fiquei 5 minutos pra levantar do vaso. Porque travou a minha lombar. Eu falei assim, não. Eu não vou sair daqui do banheiro de 4. Porque eu pensei que eu ia ter que engatinhar. Porque eu não conseguia levantar. Por isso que eu fiquei 5 minutos. Se eu tivesse engatinhado e tivesse ido pro quarto e o Felipe me ajudado, não sei, talvez eu teria conseguido mais rápido. Só que eu falei, não. Eu tava pelada pra ir tomar banho. Eu não ia sair, mano. Eu não ia. Eu não ia fazer isso. Aí eu falei, eu vou ficar aqui até conseguir. Eu fiquei 5 minutos pra levantar do vaso. Travadaça. Aí eu parei. Por isso que eu parei de fazer esteira. Só que, tipo, quando eu fico muito tempo sentado, igual eu fiquei agora almoçando, eu levanto mancando, sabe?